To rule the world, seeds would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. Gabi, explain that. É, tipo, ele tinha o mundo nas mãos dele, tipo, ele comandava o mundo. E tipo, os mares meio que... As marés meio que tipo, se movimentavam quando ele fazia alguma decisão, sei lá. O mundo abria as portas. É como, vamos pensar naquela metáfora, vamos falar em português agora rapidinho, naquela metáfora, né, de Moisés abrir o mar vermelho. Alguém lembra disso? Quando ele dá, que ela só dá a palavra, dá o cajado, pá. É isso, mais ou menos, só que ele usou de metáfora. Ou seja, as portas se abriam. Isso mesmo, Bi. E depois? Now in the morning I sleep alone. É, agora pela manhã eu durmo sozinho e varro as ruas que eu costumava comandar, costumava ter posse. Ok. Ok. I use it to roll the dice. Eu costumava tipo, rolar os dados. Rolar os dados. Quando você joga os dados, né, na mesa. Você dá as cartadas. A jogada, no nosso caso. Eu costumava sentir o medo nos olhos dos meus inimigos e ouvir a multidão que cantaria, né, cantava. Agora o antigo rei está morto, longa vida ao rei. Uau! Ok! Bom exemplo, né? Bem, fugiu bem da ideia do romance, né? Foi bem, Viva La Vida é uma outra... O que te fez escolher Viva La Vida? Foi a primeira que veio na minha cabeça. Ah! Eu tava falando de YouTube. Gente, foi a primeira. Aí veio. Aí eu falei, eu tenho uma música. I used to... Ok. Quando eu penso em Use It To, vem a música até que a Agatha vai apresentar depois.
Já vem, já, de tanto que eu ouvi. Eu assisti um filme que tinha a canção também. É um filme triste, mas bonito com a Madonna. Walking through the door of this old and lonely place that used to feel like us. Bom, ele falou que andando pela porta de um lugar velho e solitário, que ele costumava parecer como nós, parecer como eles, né? O casal que nem o casal Parecia costumava ser. ou seja, o lugar muda de acordo com o que as pessoas sentem também, então o sentimento do lugar muda, é mais ou menos isso que ele quer. Vocês viram que já tá, Isso. apesar de use it to ser tranquilo, aqui o uso já ficou mais rebuscado, né? Place that use it to feel like us. Ok. Remembering the only thing that made me feel like I was worth the love. Naquela parte, ele fala que era algo que lembrava, eles fazer, lembrava como ele se sentia ser amado, uma coisa assim, professor. Tipo, como se fosse o amor deles, que eles tinham. Lembrando, a única coisa que fazia aí no sentir, né, que o amor vale a pena, é isso mesmo, que eles sentiam-se amados, era aquele local, era aquele. Bom, ele usa o use it to como costumávamos dar as mãos, né? E agora eles dançam, ele dança sozinho. E ele fala, nós estivemos em Springsteen e tocando muito alto. É isso. Agora deixa só eu. Ah, aqui eu sabia que ia confundir, porque a Bia ela tem 16, né? Ele tá falando Springsteen, é o Blue, o Bruce Springsteen. Alguém já ouviu Bruce Springsteen? Born in the USA. Não? Viu cheirosa. Não. É o Bruce Springsteen. Só que para quem é novo, quem é Bruce Springsteen? Tipo, Nossa, eu pensei que era um lugar. né? Ele faz referência ao cantor Bruce Springsteen, que é muito famoso na América, né? As músicas também são bem. Já diz, é Born in the USA, já é bem patriota, né? O CD dele, uma das capas do CD é o, vamos dizer assim, é o traseiro dele com a bandeira dos Estados Unidos e um. Meu Deus. Patriota, né, gente? Ok. Não, ele tá numa calça jeans, tá? Não é sem roupa, tá, gente? É com a calça jeans, é a calça jeans, né? Porque o jeans é uma. O blue jeans também é uma coisa bem, né? Não é deles a invenção, é do John Labs, mas os Estados Unidos acabam abraçando a ideia, né? Então, we had Springsteen playing so loud. Nós tínhamos o Bruce Springsteen tocando aí. É isso mesmo. Bom, ele fala que eles dançavam no escuro até parecer como a casa, né? Como estar em casa. Porque com ela, a casa estava em qualquer lugar. Tipo, ela era a vida dele, né, professor? A casa dele, a base dele, digamos assim. Ai, gente, já comecei a chorar já, a vida. Hein? Pra nós lembrarmos que nem sempre músicas agitadas, né? Músicas que né, é o caso dessa mesmo, do Martin Garrix. Nem sempre quer dizer que a música é alegre, né? Esse é um exemplo. Se você tá lá na balada dançando, você tá chorando ao mesmo tempo. Por dentro, você tá chorando. Ele fala, mas você nunca será deixada para trás, e ele pede um momento, porque ele precisaria mais de um tempo. Precisa mais de um tempo, mas no caso, já passou. Então, tipo.
I could, I would have made things right, but we can go back to the way that we use it to love. De? Yeah. Oi, tô testando. Calma aí, pessoal, que eu me perdi. Tá, ele fala que não, as coisas não, tipo, se ele pudesse, se ele tivesse feito as coisas certas, né? Se ele pudesse, teria feito as coisas certas. Mas ele não pode voltar ao modo em que eles costumavam a amar. But we can go back to the way that we used to. Never place the running through my blood. We can't go back to the way that we used to love. Ele fala que nunca separados você ainda está correndo pelo meu sangue. E que mesmo assim eles não podem voltar ao modo que eles costumavam a se amar. Ok. Ok, congratulations, Bia! You had an excellent choice. Congratulations! I know this song, so if you want, I can. No, no, sorry, I'm tricking. No, I'm. I'm not going to sing that. If I sing, I think that everybody will lose the connection in a kind of purpose. So. Oh, we have Madonna singing. This used to be my playground. Agatha? Este costumava ser o meu parquinho. Ela diz que era o parquinho dela, onde ela costumava ir. Ok. This used to be my childhood dream. This used to be my... Este era o sonho de infância dela. Costumava ser o sonho de infância dela. Era o lugar para onde ela corria. Costumava ser o lugar para onde ela corria. Sempre que ela precisava. De um amigo. Por que teve que acabar? E por que eles sempre dizem? Não olhe para trás. Mantenha sua cabeça bem erguida. Não pergunte a eles o porquê, pois a vida é curta. Antes que você saiba, você estará se sentindo velho e seu coração vai estar partido. Ai, triste. Não fique preso ao passado. Bem, isso é pedir demais. Essa música é grande. Esse costumava ser o meu parquinho. Aí vai repetir tudo agora. Esse costumava ser meu sonho de infância. Esse costumava ser o lugar para onde eu corria. Pode passar, Titi, já foi tudo. Ah.
Ai, meu Deus. Sem? Sem arrependimentos. Sem arrependimentos. Isso. Mas eu queria que você... Eu desejo que você... É. Estivesse aqui comigo, bem, então ainda existe esperança, ainda há esperança. Ah, depois ela. Eu posso ver seu rosto no nosso plano secreto. Você não é apenas uma memória, uma lembrança. Isso. Diga adeus para o ontem. E são palavras que eu nunca direi. Depois a música ela vai se repetindo, né? Uhum. Por que você escolheu Disease to be my playground, Agatha? Ah, porque foi... Aqui eu achei que ninguém tinha escolhido. Oh, teacher, foi aqui eu achei... Nossa, a mensagem dessa música, apesar dela falar de rompimento, ela não fala só sobre rompimento com alguém, mas ela... Eu até postei uma frase lá no Facebook. Ela fala, assim, que a importância está na jornada, né? E não no destino. Por isso que ela fala para a pessoa não olhar para trás, para ir seguindo, né? Porque é a jornada dela. Está ali, a importância está ali na jornada da pessoa, né? O destino, todo mundo vai ter o mesmo, né, gente? Todo mundo sabe para onde nós vamos, né? De uma certa forma, né? Então, ela fala para dar atenção para a jornada e seguir em frente. E levar, dizer o adeus para o ontem, porque tem que seguir em frente. Mas é linda a canção. Quem já assistiu esse filme com a Madonna, ela tem um filme nessa canção. O filme é triste, né? Mas é muito bonito também, tá? Vale muito a pena, né? Não que a Madonna seja uma ótima atriz, mas é bonito. Ok, congratulations, Agatha! A primeira parte ele fala: você pode ficar viciado em algum tipo de tristeza, como renúncia ao fim, sempre o fim. Ok. Depois é, então, quando descobrimos que não podíamos fazer sentido, bem, você disse que ainda seríamos amigos. Mas vou admitir que fiquei feliz quando tudo terminou. Mas você não precisava me cortar, fingir como se nunca tivesse acontecido e que não éramos nada. E eu nem preciso do seu amor, mas você me trata como estranho e isso é tão duro. Vai sentir tão? Você me trata como estranho e isso me faz sentir tão duro ou ruim, alguma coisa do tipo. Como um rascunho, como uma coisa mal acabada. Você não precisava descer tão baixo, fazer seus amigos recolher os seus discos e depois mudar o seu número.
Embora eu acho que não preciso disso, agora você é apenas que eu costumava conhecer. Eu acho que eu não preciso, né, disso. Agora você é a pessoa que eu... Você é apenas alguém que eu costumava conhecer, que eu conheci. Ai, que triste. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Ok. Congratulations, João. Was it difficult? No. No, teacher. Quem vai agora com o teacher? Vamos ver. I used to feel like I used to want to. I used to be alright. I used to love. Aí ele fala que ele costumava se sentir vivo e costumava querer. Ele costumava se sentir bem e costumava amar a pessoa, né? Uma música sem gênero, né? I use it to love you. I used to never deny, not to know. I used to never deny, not to know. Ele costumava nunca se sentir da maneira que ele se sente agora. Ele costumava nunca me sentir do jeito que eu sinto agora. Eu não era acostumada a me sentir do jeito que eu me sinto agora. Ok. Não. Eu costumava andar no ar, eu costumava me importar. Eu costumava não ter medo da queda, de cair. Eu costumava nunca me sentir como me sinto agora. Ok. Ok, congratulations, Hélio! Wow! Oh, I'm gonna be right here, so get used to me checking. Eu estarei bem aqui, então se acostume comigo chegando. So get used to me checking. Yeah, nesse caso seria esse check-in, é quando você dá a sua presença, né? E ele usa, nós estamos falando de use it to. Então, ele pede para ela ou ele se acostumar com isso, mas é legal que antes ele ainda usa o gonna com o futuro que é certo. Então, aquele amor meio, né? Tipo assim, ele vai estar lá. Por isso que ele fala, so get used to me checking. Então, você já se acostume, acostumou comigo aí, já fazendo check-in, no sentido de chegar mesmo, no sentido que... Ele está confirmando a presença. Olha que lindo. Ou não. It depends. Todo dia. Get used to me falling through. Todo dia, aí ele fala, se acostumando comigo, caindo através, aí eu não sei, não entendi. No sentido que ele vai chegar para ver o rosto dela, né? Que não haverá um momento, aí vamos ver.
que eu não precise, não, eu não vou precisar do seu abraço. Se acostume comigo te tocando. Ok, get used to me touching you. Aqui, não é um... Aí é onde pegou, foi, gostei da Dai desse exemplo, porque foi aí onde pegou o pessoal na semana passada. O use it to, todo mundo entendeu. E o get used to, qual é a diferença do get used to, que eu até falei no início de hoje, e do got used. Eles dão um sentido diferente. Porque get used, está, a música aqui está falando de passado? Não. Não. A música está falando de presente. É porque é para ela já ir se acostumando já, no sentido que já desde o passado, já se acostuma de agora, porque o futuro é esse, entendeu, gente? É esse o sentido. O get used to é algo que você passa a se acostumar a partir desse momento. Uma necessidade, né? Tipo, ela vai precisar fazer alguma coisa, ela vai necessitar. Ela vai necessitar. Isso mesmo, Dai. Ou seja... Eu não estou me referindo tanto ao passado. Tem a ver com algo que tem... Porque, afinal, ela não conheceu ele agora, assim, do nada, né? Ela já conhece. Mas ele quer dizer, já vá se acostumando já, que você vai precisar de mim. Ou seja, ô, amor meu stalker, né? Lembrei agora do Every Breath You Take, agora. Meio... Ei, amor! Quem nunca, né, gente, se apaixonou desse jeito? Isso não é romântico, isso é abusivo. Ok, gente. Mas essa música é legal. Get used to me loving you. Ou seja... Acostume comigo te amando. E se acostume com isso. Ok. O professor, essa parte do get used to me owing, no tradutor, esse owing you, que eu nunca tinha visto, tá angustiado, aflição, angustiante, alguma coisa assim. Aí eu fui ver a letra, e na letra eu tava desejando. Esse wall, esse wowing, vem daquela exclamação de... Alguém lembra? W-O-W. Wall, né? Mas não é só... Tem a ver com o sentido de angústia? Até tem. Mas quando você deseja alguém, você também angustia por aquela pessoa. Você deseja tanto que você chega a um ponto da loucura, entendeu? Nessa canção é isso, tipo... Essa parte foi a parte que me pegou na música, porque eu vi três traduções que eu fui para pegar a letra da música, assim, em inglês. Aí eu vi que um tava nessa parte, tava warming, uh-huh. O outro escrito wowing. Com dois O. Aí eu fiquei na dúvida de qual seria, porque eu também não entendi muito qual a frase, mas eu achei que esse coube mais no... Coube mais no sentido. Na voz dele. Sim, e na pronúncia também, mas é no sentido que ele está angustiado, mas não é no sentido de medo, é o contrário, é uma angústia de desejo, é uma angústia de ânsia, né? É porque esse wowing também pode ser ansiando por, né? Porque a ânsia, não, no sentido bom da coisa, no sentido... É quando você ansia por algo de uma maneira tão grande, é o caso dele. Já não é amor, gente. O nome disso é... Eu sempre falo isso. Brincadeiras à parte, o nome disso é já stalker, né? Ser stalker. Vou lá, ó, todo dia, vou te abraçar todo dia, vou te angustiar, vou me angustiar por você, vou ansiar você, vou desejar você todo dia. Coitada ou coitado, né? Que amor, hein, gente? Pensem numa coisa dessas. Ó, se fosse eu,
Eu ia achar lindo até a página 2. Ok. I know you're getting used to it. Eu sei que você deve o quê, gente? Ela precisa? Não tem o precisa aí, tá? É uma tradução não literal. Ou seja, eu sei que você vai ter que se acostumar. Se acostuma. É, amei! Congratulations, Dai! E ainda resolveu aí, né? Deu um toque de B2 aí no nosso... Foi difícil essa letra? Was it difficult? No? Por que essa sua escolha? Ai, professor, foi a primeira que encontrei. Ah, eu não achei... Eu, pra falar a verdade, eu não achei muita música que tinha o E quando eu vi essa que tinha o Get, que era mais diferentona de todas que eu achei, aí eu peguei. E é uma música do Justin Bieber que eu gosto. Ah, congratulations, Dai. I love it, your choice. Congratulations. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. What was all of it for? Sam? Ok, teacher, lá vou eu. Ai, que vergonha. Mãe, tá com o ouvido. Tá bom. Vou falar a tradução toda para depois comentar, tá, professor? Ok. Nós não nos falamos mais, nós não nos falamos mais, nós não nos falamos mais, como costumávamos, como costumávamos fazer. Nós não nos amamos mais, porque para que foi tudo aquilo? Nós não nos amamos mais, nós não nos amamos... Ai, professor, eu tô nervosa. Nós não rimos mais. Nós não nos falamos mais, como costumávamos fazer. Oh, ok, como então, costumávamos falar. É como se eles tivessem se distanciado sentimentalmente, pois ele cita que eles não se amavam mais, como um dia eles se amaram, como ele diz, né, como costumávamos, ou seja, é como se tivesse ficado no passado. É isso mesmo, congratulations, ficou no passado. Todas as músicas, quase todas que nós tivemos, falavam sobre o passado, apenas a que a Dai trouxe de uma, né, ela fala aí no o get used to no sentido do... A da Dayana, ela não traz o sentido do passado. A da Dayana, ela traz o sentido do... Presente, né, gente? Agora, a da Semi trouxe passado. Todos os outros falaram sobre o passado. A da Dai foi a única que ela trouxe. Vou trazer algo diferente. E, né, que também apareceu na aula passada, o get used to. Parabéns, pessoal, por essa primeira parte. Foi complicado pesquisar, ver as canções? Não. Não, teacher. Essa parte...